Nossa, Léo, que isso? Eu vou tirar já já. Primeiro eu queria agradecer vocês terem saído de vocês para me encontrar nesse lugar, nessa praça. Pracinha aqui em Tiradentes, o maior prestígio para mim. Fico muito orgulhoso, muito feliz de estar com vocês hoje à noite apresentando. Tudo bom? Apresentando então esse pequeno espetáculo aqui em Tiradentes, aonde há 10 anos atrás eu tenho o privilégio de ser um dos primeiros participantes desse festival, né, de gastronomia. E